Nothing new. And my lover's honesty, I can push it back down if I have to, if you want me to. 'Cause we can run, and we can. Tell me now, what's left to lose if we
E vamos lá então. Vou começar mais um testezinho de live aqui. Vamos lá. Jogar um Daredevil.exe. Deixa eu iniciar aqui o jogo. Vou tirar a tela de fundo. Pronto. Certo. Vou deixar o marco aqui do canal aqui em cima. Acho que não atrapalha em nada. E bom, essa live vai estar gravada no YouTube e na Twitch ao mesmo tempo, então vai estar tranquilo. E beleza, vamos lá. O jogo ele é um jogo de plataforma de terror. A gente vai jogar ele um pouco. Eu vou fazer speedrun dele, então eu estou fazendo essa live só para testar mesmo. Vou jogar em full screen. E ele é um jogo. É, como eu já disse, terror plataforma. E vamos lá, ele é inglês, isso que eu queria falar. Ele é inglês, então quem manja de inglês vai entender melhor o game. Beleza? Então vamos começar. É Steam mesmo? Ok. Vamos lá então. Primeiramente eu vou resetar ele aqui, certo? Pra ele começar do zero, porque eu joguei uma duas fases com ele. Beleza. Então simbora. Checar aqui. Bom, tá tudo certo. Se tiver muito alto som, alguém aí na Twitch ou no YouTube, dá uma avisada aí. Temos, parece, duas pessoas, três pessoas assistindo na Twitch, nenhuma no YouTube. E vamos lá. Level 1. Jogar. Então, basicamente, a gente é esse. Nós somos esse personagem, Hello, esse guerreiro my aqui. name is Aid. I will help you win this game. Good luck. Vamos lá. Press the space bar to jump. Então, o espaço pula e com os direcionais a gente move o personagem. Avoid falling in the gaps. You will die. Jump again while in the air to double jump. E aqui o jogo tá nos dando instruções de pulo duplo, etc. Avoid sharp objects. They will kill you. Falando de objetos pontudos, Tombstones podem are nos matar, checkpoints. etc. Don't collect coins. Don't collect coins. Vou ter uma moeda. Agora morri. Deixa eu ver. Nirlock the God. Vai rolar speedrun? Então, cara, isso aqui é um teste, velho. Eu não sei se eu vou fazer speedrun, não. É tipo, assim, agora não vai ser speedrun, mas Don't vai collect rolar. coins. Isso aqui é Don't um collect teste coins. pra eu me aquecer no jogo. Provavelmente speedrun eu vou gravar, eu posto no YouTube. Não vou fazer em live não. Hoje é pra dar aquela aquecida, só pra você ver como é que é o jogo. Vou fazer o speedrun. Warning. There are scary and dangerous monsters like this one in this game. Do not Hoje é mais trust pra vocês them. verem o jogo e pra ver como que vai. Como que tá sendo as coisas. O jogo com o passar das fases vai ficando mais bizarro, né? Ele tá custando dois e pouco na Steam, tá barato. Ah, vamos lá aqui, vamos, uma hora vai. Caraca, velho. Aê, olha aqui. Vamos lá. Samizumi, agora Gabriel, WL estão assistindo. Valeu aí por eles terem comentado aqui na live. Essas moedas estão de sacanagem, mano. Vai até o final do jogo? Cara, não pretendo. Não pretendo, assim. You are a great platform. É, são
9:10, 9:09 exatamente agora, nesse momento. Eu vou até umas 10 e pouco, cara. Como vai como essa live vai ficar gravada, então não vou me preocupar muito com o horário, cara. Eu já joguei esse jogo uma vez, então, tipo assim, não vou... Talvez eu não passe pelos mesmos perrengues do começo. Eu vou passar um pouco mais rápido. Ah, então, não sei, cara. Vamos ver o andar da carruagem aqui. A qualidade tá boa? Tá HD aí pra vocês, né? Qualidade, áudio. Pesadíssimo. Então, beleza. Então, eu tava pensando em der tudo certo, vou fazer a próxima live, vai ser de Outlast 2, né, que eu não joguei ainda. E roda bem aqui no meu PC. Aí, se pá, é o próximo, a próxima live que eu vou fazer. Caraca. Vambora. Vi aqui o chat da Twitch, morri. Beleza. Até agora a gente conheceu dois. These yellow blocks will spin 90 degrees clockwise every time you tap the jump button. Outlast 2 tem que estar com web. Ó, oh, cara. É, então, nesse jogo aqui a gente conheceu dois personagens aqui, até agora. Três. O nosso, que é esse guerreiro, esse Knight. O desenvolvedor, que ele é essas notas que aparecem no texto, no jogo. O texto que aparece no jogo, é o desenvolvedor. E a inteligência artificial, que é o que fala com a gente. E aí, mano? Pay attention. These yellow blocks will spin 90 degrees clockwise every time you tap the jump button. Jump up and avoid the spikes. You're very smart. Now, ride this lift and go through the portal. Pay attention. These yellow blocks will spin 90 degrees clockwise every time you tap the jump button. Jump up and avoid the spikes. You are very smart. Now, ride this lift and go through the portal. Meu amigo. These yellow blocks will spin 90 degrees clockwise every time you calma tap the jump button. Calma que tá aí, jump up and avoid the spikes. You are very smart. Now, ride this lift and go through the portal. Isso. É. Bom, beleza. Level 1 já foi. Partiu level 2? Bom, temos aqui uma... Tchau. Bom, agora ela tem a terceira personagem, a quarta personagem, Yana Curtis. Aqui ela falou pra gente falar o nosso nome no microfone, só que eu já passei essa parte, eu sei que ela vai zoar a gente, ó. Ela pede pra gente fazer de novo, falar de novo, né? Aí aqui ela pede pra gente falar, e agora vai falar tipo que não tem integração com o microfone. Ó, I just kidding. Trollagem, já foi. Primeira vez eu caí nessa trollagem. E ela fala pra mim parar de jogar esse jogo. Mal ela sabe que a gente tá fazendo uma live, né? Não dá pra parar. Então bora, level 2. Faz uma notinha aqui do desenvolvedor. A gente tem aqui a foto da princesa perdida. Good luck, hero. You deserve to be the knight in shining armor. I am bora. Cheering for you. Ok. You can jump while falling down. This can help with huge gaps.
This was the other one. She went through a lot. You can jump while falling down. This can help with huge gaps. This was the other one. She went through a lot. Huh. The gap is awfully huge. Perhaps you can push this green block and while you are on top of it, you can jump off. Be careful, please. Belezinha, belezinha. Nível 2 Thaís aqui. Só quem manja, só quem manja. Aí, trollou. Checkpoint. What? I felt a great disturbance in the code. Opa. I felt a great disturbance in the code. Por baixo. I felt a great disturbance in the code. Ok, ok. Tá. Legal, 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 legal. Caraca! Nossa, velho! Tá. Vamos lá, vamos lá. Vai que dá, vai que dá. Ok. Vamos lá. Ele vai jogar um bônus game? Tem gente aí na live, aqui eu não consigo ver. E aí, a gente joga esse bonus game ou não? Sim ou não? Espera um pouquinho aí a galera da live. Sim. Vamos lá então. Já o bonus game. Derry Quest. Beleza, mano. Ok, ele parece tão feliz aqui, no meio de uns gatinhos muito louco. Beleza. Aqui no RPG Maker, né, velho? Deixa eu ver. Ok. A música parou, agora o bagulho tá ficando meio bizarro. Olha o risinho ali. Ai, caraca, moleque. Tá. E aí, a gente joga esse bônus game, sim ou não? Ah, acho que eu morri, né, na verdade. É outro. E eu fui jogar. Tá, beleza. Que bom, né? Tá, foi que é impossível ganhar, que é pra parar de perder meu tempo.
Alguma coisa assim. Mas a gente é brasileiro, a gente não desiste nunca. E aí, mano? Vamos lá, bolinha. Caraca, fui de brado. Aê. Sou mestre nesse jogo, na verdade, né? É. Ah, obrigado. Eu lembrava disso, cara. Enjoy the bonus, tá bom? Ok. Level 3. Tá, agora o bagulho tá cabuloso. Vamos lá. Try Nemesis, velho. Things are much different now. I have no idea what sort of changes Yano made to this level. Ok, vambora. Falta o bagulho tá diferente aqui. Nossa, lá na casa do Batman, velho. Tá, vamos lá. Ah, não. Ou sim. Ok. With the murder of a straight A student, an aspiring athlete, the teen was killed in what appeared to be a brutal manner. This horrific incident shook the entire town, and with so little evidence, the case was never solved. Eita, caraca! Tá bom. Ia voltar pra ver o que tava tendo na TV, mas... Tá, aqui que o negócio vai ser louco. Aí, meu amigo. Calma, calma, calma. Calma que vai, calma que vai. Uma hora vai. Aê, moleque. Tá ligado de novo? Não. Tá difícil aí, mandou o Halleck. Cara, tá muito fácil, na verdade. Eu devia colocar um contador de mortes, né, cara? Putz, mano, vacilei. É, vacilei, devia ter colocado um contador de mortes. Eu coloquei minha logo aí, sei lá, do pause. Tá cobrindo FPS. Agora tá de boa, né, mano? Zero mortes. Nossa, meu amigo. Opa.
vacilando nessa parte, hein? Quando eu joguei esse game aqui pela primeira vez, joguei com um brother, né? É com esse Haller que tá aí, escrevendo aí no chat. Cara, ele morria demais, velho. Tipo, imagina eu morrendo isso aqui 50 vezes mais, tá ligado? Eu tinha que falar, mano, passa o controle que não dava não, mano. O segredo desse game é a calma, é a calma. Meu amigo! Mano, eu tô acompanhando minha live aqui do lado. Tá parecendo que eu tô em looping, velho. Aí. Pera, o cara bate aqui na porta. O problema é aqui, mano. Ah, eu não creio nisso. Nossa, soquei o microfone aqui. Calma, peguei o esquema, peguei o esquema. O certo é, não preciso passar um por um, eu posso pular a barreira. Pra direto pra que sobe, sabe? Eu tenho menos erro de errar. Menos chance de errar. Beleza. Ok, passão. Foi difícil, demorou 10 minutos no game inteiro, mas passão. Depois eu vejo o relatório de quantas pessoas estão assistindo, não consigo ver agora. Tá, depois eu vejo. Vamos lá, então. Tá. Ok. Checkpoint. Direto no negócio. Ok, 5 pessoas assistindo. Meus bots e moderadores me ajudaram. Apareceu aí, é do jogo, tá? Não vai pensar que eu tô fazendo som estranho aí no microfone, hein? Com a ASMR aí no microfone. ASMR, é isso mesmo, mano. Ai, ai. Thank you.
Então, meu plano é fazer uma... Eita, maluco! Certo, então, meu plano é fazer o speedrun desse game, que essa leve é tipo um pré-teste, pra eu já ficar ligado no que eu vou enfrentar. E... E fazer live de Outlast, depois vou testar. Outlast 2. Que esse eu não joguei, e esse pá vai rolar vários sustos. Eu gostei do Outlast 1, então... Vamos ver como fica. Parte da seta está. Passei? Passei. O cara fala, não joga esse jogo, né? O que nós estamos fazendo, jogando. Essa parte que eu já sabia. Tá, é... Opa! Ah! Show, né? Ok. Certo. Tinha como fugir? Tá vendo se o meu cursor não tá aparecendo na tela? Acho que demorei muito. Vamos lá. Vou parar agora não. Aí, galera. Ok. Ai, caraca, mano, esqueci desse susto, velho. Ah, meu amigo. Tá. Ah, mas aí? Ok. Último level. Vai dar pra zerar. Ô louco, será que vai dar pra zerar? O coração já era. Os caras, velho. Level 4, vambora. Devolvedor é um anime. Entendi. After this game, I want to be in the outside world with you. We will be able to enjoy human activities like eating and breathing together. Mano, o desenvolvedor tá falando uns bagulho, umas ideias loucas. Ó, eu não sei se vocês estão conseguindo parar pra ler. Ou não sei se vocês estão entendendo. Mas, tipo, o desenvolvedor tá escrevendo umas coisas referente à inteligência artificial e a Yana, que a gente conheceu lá no começo do jogo, que me trollou, sabe? Então, tipo, tá tendo uma treta entre essa galera. É tipo isso. Thank you.
são só 4 levels, ou se do nada vai aparecer mais 2 extra. Deixa eu ver. Aí trollou legal, cara. Aí trollou muito legal. Não foi pouco. Pensar que tem uns caras que fazem Resident Evil 4 só na pistola, né, velho? Só na faquinha. Eu não tenho paciência, não, mano. É louco. Qual que é esse cara que joga e quando toma hit reseta? Bem louco. Bora, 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 bora. Live é family friendly, cara. Não vou xingar, não vou xingar. Exatamente 9h37. Parece que tem uma rádio falando, né? Exatamente 9h37. Beleza. Checkpoint. Legal. Vai precisar. Tá. Que aqui o negócio vai ser louco. Só tomar uma água, mano. Aí, moleque, passamos. Passamos. Ah, velho do céu. Velho do céu. Vamos dar isso. Pra quem não entendeu, tipo assim, toda vez que eu aperto espaço, esse quadrado gira. É que nem aquele amarelo lá. Thank you.
Mano, eu vou estourar meu espaço. É só isso que eu digo. Tá. Vamos lá, não morrer. Essa é a meta. Ai, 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 ai. Não pega. Só quero um checkpoint. Ah, não, velho. Não, não. Véi, aqui não vou passar de primeira nem ferrando. Olha isso, cara. Ah, mano. Mano. Voltou! Tudo de novo. Ah, tá. Calma, calma. É um jogo de plataforma 2D? Qualquer, padrão. É seguro pular. Aqui não é, aqui é um morro. Posso pular com o canhoto aqui. Vambora, vambora. Ó, shuriken aí do Naruto. Ai, ah, velho, Naruto desgraçado, mano. Tá, vamos lá. Não, agora eu tô pegando jeito. Ah, moleque, peguei. Não lembro como fiz, mas eu peguei, cara. Vamos lá. Aqui tem que passar, certo? Parou, olha a foto. Pose de quebrado, beleza. Aqui continua. Vambora. Aqui vai. Vai. Aí, foi, beleza, parou, olha a foto, pose de quebrada, e
E agora o Naruto desgraçado. Dancing Queen. Tá. Meu amigo. Certo. Não coleta moeda. E aqui o Narutinho. Ah, Naruto, velho. Eu nunca mais vou assistir Naruto na minha vida. Quem teve o jogo jogar esse jogo? Quem teve a ideia de jogar esse jogo, né, mano? Por isso que não tem nem speedrun desse jogo, cara. Olha esse jogo, mano. É tipo I Wanna Be The Guy com 4 fases. Ah, velho, não, mentira que pegou, mano. Tá, tô passando de primeiro nesse quadradinho. Beleza, peguei o jeito. Depois de morrer tanto. We are the champions, my friend. Tan, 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 tan. Passei, moleque. Passei. Don't touch that tombstone. Ai, ai, cara. Isso, velho, não é possível, mano. Não é possível, velho. Não tô crente disso, mano. Eu não tô crente disso, velho. Aê, Deus é pai, me... É, Rick, não deu muito certo não, cara. Meu amigo, eu esqueci dessa tumba, velho. O jogo é bem detalhinho, mano. Calma. Aê, mano. Don't touch that tombstone. Eu entendi que não é pra tocar na tumba. Essa toca. Boa! Checkpoint, galera. Checkpoint. Morremos muito. Mas quem não morre em jogo, né? Tava testando essa. Opa. Contador de mortes. Uma até agora. Só que não, né? Please don't look behind you. Tá, não pode olhar pra trás, beleza. Devia ter esperado. Tem que esperar um pouquinho. Tem que chegar aqui. Para. Pose pra foto. Tá, não tem que esperar tanto assim, não. Nem pular tanto. Foi. Beleza, aqui é só não olhar pra trás, né? Don't look behind you. Ah, não tinha como não olhar pra trás, né, galera? Ai, meu Deus do céu, velho. Cara, devia trocar essa live.
outro nome de live mais repetida do ano. Please don't look behind you. Please don't look behind you. Ah, aí não tinha como, velho. Não tinha como. Para. Pensei que ia chegar no boss hoje, mano. Trollou, hein? Realmente, trollou muito. Please don't look behind you. Eu não quero olhar pra trás. Muito troll. Ó quem chegou no chat. Ó quem chegou no server. Grande Rufy Vini. Não sei se meu bot ainda tá... Meu bot barra assistente barra... É, auxiliar na live tá online ainda. Queria saber quantas pessoas estavam assistindo. Aí tá de sacanagem. Toma. Tá bom. Ah, deixa eu ver. Quantas pessoas estão assistindo? Ah, 4 pessoas. Beleza. Show. Deve estar acontecendo na Twitch e no YouTube, no caso. Tá, o jogo é feito com tecnologia alienígena. Entendi. Ah, deixa eu ver. Ok, 5 pessoas. Belezinha. Ah, vamos lá. Tem mais uma tumba aqui, eu não sei se eu vou pegar ela, cara. Tá. Uma delas tinha que ser bait, mano. Tá. Vai ter LOLzinho quando? Boa. Então, Vinícius, é... Cara, dá pra streamar, velho. LOLzinho, eu tava pensando em streamar Outlast 2, cara, que eu não joguei. Tipo, e eu queria zerar ele, porque eu gostei do 1, e eu tô quase terminando 1, e eu tô gostando muito. Tava pensando em streamar o 2. Ah, mas se pá, a gente pode streamar um, cara, um LOLzinho, uma partida. Streamar um online. Dá pra streamar o que quiser aí, mano. LOLzinho, um... Você pode pegar um final de semana pra pegar jogar um jogo, um Warframe, sei lá. Mas dá sim, cara. Então, eu fiz essa live mais pra ver com o resultado da galera, né? Quem mais ia assistir. E também eu publiquei muito, muito cedo, né? Tipo, 8 horas eu fiz a publicação.
Se precisar, só chamar. Beleza, Vinícius? A gente combina assim, cara. Então, eu fiz a arte aí do canal, tudo, só que eu não divulguei muito, entendeu? Divulguei, tipo, só pra quem eu conhecia mesmo, pros amigos e tal. É que nem vocês receberam, tipo, agora, tá ligado? Com essa divulgação que eu fiz. E só, cara, publiquei no story do Facebook, no WhatsApp, e etc. Então, tipo, uma boa parte não conseguiu se programar pra assistir. Mas vamos ver como vai ser o recebimento das próximas lives. Porque tá, a internet tá ajudando, tá cooperando a fazer a live em HD. Dá pra transmitir uma boa qualidade. E além do mais, eu tô fazendo a live, eu tô vendo o chat e tô vendo a minha própria live. Vendo minha própria live, então, e eu tô vendo que não tá muito diferente, não tá muito tempo de distância, sabe, de sincronia. Então tá bacana. Uá. Vocês devem se perguntar por que eu fiquei parado, porque aconteceu um bug aqui, vocês não viram. Vocês não viram. Mas abriu um programa aqui no meu computador, mano. Que B.O. Beleza, vamos lá. Ao que tudo indica, essa é a última fase. Mas eu não me lembro se tem alguma coisa bônus, ou alguma trollagem bônus, ou etc. Checkpoint? Beleza. Tô indo bem. Ou estávamos? Aí... Illuminati, pode ser, mano. Dancing Queen. Aí, bora. Aí, complica. Boa, mais um checkpoint. Senpai, you're doing great. But, I have something to tell you. Vou falar. Ai, te chamou de senpai, velho. Eu não sei, mano. Não ouvi nada, não. Sou órfão. Entendi. É, Mônica 2.0, né? Aqui eu tenho que usar um dos meus clones aqui pra matar, pra destruir o outro negócio aqui. Thank you.
Ah, velho do céu. Eu tô nisso, velho. Ah, meu amigo. Meu amigo Charlie Brown, velho. Eu não entendi, mano. Olha lá, o cara não sabe passar. É um Sunny passar véu e. Não sabe passar, acho que é isso. É, cara, então, eu vou fazer esse game um speedrun dele. Ninguém fez ainda. É. Mano, vou saindo aqui, mas na próxima eu volto. Falou. Valeu, Vinícius, pela presença, cara. Valeu aí, cara. É. Até mais. Agradeço aí pela. Tá prestigiando aí a live. Falou. Um minuto, pessoal. Já são 10 horas. É, daqui a pouco vou encerrar a live, vou fazer mais uns 10 minutinhos. Não se mexe. Aí complicou. Aí complicou muito, na verdade. Será que dá pra passar sem pular, velho? Não dá. Galera, tudo é paciência. Tudo é paciência. Aí eu. Eu pensando que ia chegar no boss hoje. O cara escorregou, velho, numa pedra. Aí não, cara. Oh, o cara tem o que no pé, sabonete. Quase. Já peguei esquema. Foi. Matei um. Beleza. Easy, né?
Tá. Sistema Limbo. Não, play. É, galera, tem mais um. Esse é o último level. Level 5. Esse é o último. Cara, são 10h06. Quatro pessoas assistindo. Vou jogar mais 10 minutos. Tá, aí eu encerro a live. E a gente vê se eu vou fazer o Outlast 2 ou se. Posso até terminar essa na próxima live, terminar esse game. E começar o Outlast 2 também. I can't do this anymore. I'm sorry. The developer is lying to you. Yenna isn't evil. Miles isn't being held captive by Yenna. I'm sorry for lying. Don't listen to the developer. Relações. The developer is currently deleting me. In response, I have restored Kira. Thank you for the wonderful times. I love you. Ah, não. Tem uma habilidade, garoto. Quê? Entendi, moço. Rick King 3... Rick K3N. Rick King. KKK, Deus. E aí, Rikikin, beleza? Estamos aqui na última fase aqui do game, hein? Acabou. Bem top. Belezinha, belezura, na verdade. Sou eu, geladeira. E aí, Ricardinho? Belezinha? Ricardinho, geladeira. Grande geladeira. Valeu por estar assistindo aí com a gente. Esse é o game que eu vou fazer speedrun, que eu falei pra vocês. Opa! Opa.
checkpoint. Tava testando só, tava testando. Gênio, né? Gênio, gênio. Ih, caraca, e moça? Até mais. Alô? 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 Legal, legal. Ai! Caraca! Beleza, beleza, beleza. Não, não, de boa. De boa, de boa. Putz, voltamos lá de baixo. Ah, não. Ah, velho. Belezinha, top a gameplay, isso. É, mano. Gameplays avançadas, velho. Domingão, né, mano? Dia de gameplay. Esse é o boss. Estamos acabando o jogo, na verdade. Vou ficar só nessa. Vai dar a volta lá. Vê quantos hits ela resiste. Foram 3 já. 4. Cinco. Vamos, mano. Parece Samara, velho. 5. 6. Sete. Oito. Nove. Mano, se eu não morrer no décimo, eu vou ficar louco. O que eu falei? O que eu falei? Cara, eu não sei se ela morreu. Porque ela tá petrificada, velho. Se ela voltar, eu vou ficar meio bad. Já tá andando, mano. Moça, pode parar de andar, velho. Vai pra lá. Agora o tiro lá embaixo tá me pegando ainda, velho. Se aquele tiro aí, não, não, ok, ok, nada, né, velho. Que vou ter que resetar. Vai esse pra cá. Esse pra cá também.
Espera. Vamos. Ô, meu brother, eu preciso. Preciso muito, cara. Assim que você. Fique de pé. Ué, não consigo pular. Quem bugou? Eu voltei pro menu inicial. Bom. São 10h20 já, cara. Tá um tempo muito bom já de live. Foi bacana, a gente chegou no último nível. Deixa eu minimizar aqui. Cara, a gente chegou assim, no último nível. Foi bacana, eu achei muito, muito interessante, cara. Ah, esse processo de live, essas coisas, achei muito bacana fazer ela. Bom. E... é isso aí, carinha. Aqui no meu, tem duas pessoas assistindo agora pelo YouTube e até agora nenhuma na... Nossa, deu uma travada agora. E nenhuma no YouTube, certo? Duas na Twitch e nenhuma no YouTube. Eu vou encerrar a live aqui, beleza? Galera que tá assistindo aqui, valeu por acompanhar aí. Boa noite para vocês que estiveram assistindo. Eu agradeço aí a visualização. E se pá, próximas lives aí de Outlast 2, como eu tava planejando. Próximas lives de Outlast 2. Que mais? E outros jogos aí que a gente pode estar fazendo, tá? Outlast 2 é bem bacana, eu queria streamar aí pra vocês. Certo? Muito obrigado aí pra todo mundo que assistiu e até mais.